Se fizer 2x0, o resultado vai ser muito bom para o Corinthians. Bola no alto, é no peito, bom. Corre o Sinho, porque a bola foi reta. No fundo. Negabinha levanta. De novo. Vibra o Gerelson. Ele tá muito abusado, velho. Lá Vinícius. Conseguindo ponto. Ele matou 4 pontos seguidos, velho. É 2 pingos, 2 diagonal. 4 pontos do Corinthians. 4 ponto seguido. Crack do demais. Nelson, 9-5. Que partida, que 7. Tá voando, faz o dia, tá voando. Tá voando.